Corriola reunida. Vamos nós. É hoje. Cepol, troca de tiro aqui na Rua das Palmeiras, numeral. Número 200, Cepol. Tô precisando de grana. Ó, tem um lugarzinho aqui, ó. Entra por aqui, ó. 5 indivíduos armados aí numa Kombi branca, hein? A gente larga lá e tu cagueta nós. Vou mandar você pro inferno pra falar pro diabo. Que isso, meu? Eu tenho uma maldade hoje. Bons parceiros, bons parceiros, bons parceiros, bons parceiros.